E agora a Suzane vai nos explicar os passos para você realizar a sua inscrição. Quer se inscrever no Trilhas de Futuro aqui no Uniatenas? Então fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te explicar o passo a passo da sua inscrição. Ao acessar o site, você rola até embaixo, clica em quero me inscrever. Você será direcionado até essa página onde você irá inserir os seus dados pessoais. Na segunda etapa, que é a seleção de curso, você vai colocar a cidade de Paracatu. Aqui no Uniatenas temos duas opções de cursos: o curso técnico em recursos humanos, curso técnico em enfermagem, 24 meses, ambos noturnos. Você irá colocar o curso, o turno e Atenas. Pesquisar. Ao encontrar o curso aqui no Uniatenas, você irá finalizar a sua inscrição. Ficou com alguma dúvida, é só entrar em contato conosco que estamos prontos para atender você. Venha para o Trilhas de Futuro Uni Atenas.